Olá, Moisés. Bom, parece que vocês agradaram em cheio mais uma vez. Já agradaram em cheio há uns anos atrás, que é dois, três anos, não é? Há dois anos, quando estiveram no Aqui Del Rock, que foi um concurso promovido pela Rádio Televisão Portuguesa, isto foi o vosso prémio, não é? Foi, um disco. Foi este disco, foi o prémio desse concurso. Ora bem, e independentemente do prémio, vamos lá saber, a carreira, seguiu o prémio? Está a seguir, vai seguindo. Está a seguir, vai seguindo. É difícil fazer música em Portugal, ser músico num grupo em Portugal? Não, é difícil, é preciso é cair no goto, como se costuma dizer. E já caíram? vamos caindo, vamos subindo. Mas tem vindo a subir, é? Sim, gradualmente, sim. O LP teve boa receptividade por parte do público? Relativa também, é um fator importante a ter em conta. Portanto, nós editámos por uma, não por uma multinacional, mas por uma editora independente. Portanto, ora, e há vários aspectos inerentes a isso, que é falta de dinheiro para a distribuição, para a promoção, etc. Pronto. A circunstância de vocês serem fora de Lisboa também é um handicap, é? Não, essa circunstância está superada, uma vez que nós realmente começámos fora de Lisboa, mas depois viemos para Lisboa. Teve que ser. É só nervoso, porque isto é uma banda clean, quite clean. Ora bem. Às vezes. Pelo menos fazem música limpidíssima. Dizia-me ali a Lourdes, e com uma apreciação muito correta, que este primeiro tema, penso que foi a primeira vez que ouviu, tinha assim muito a ver com música celta. Estás de acordo? Tem. Não é? Tem muito. E foi feito de propósito? Isso porquê? Porque as vossas referências de ordem musical se prendem também com música celta? Sim, nós... Daqui a bocadinho também já faço a mesma coisa. Não, pronto, a nossa linha pode-se medir um bocado rock, folk, e esse folk tem a ver com folk celta, realmente, porque gostamos bastante de música celta. Para a próxima vez, pomos-te um microfone aqui, que é para estares com a mão mais à vontade. Bom, assim. vamos ficar com o Moisés e os seus companheiros e desejar sinceramente que a Quinta do Bill floresça cada vez mais e dê frutos, está bem? Obrigadíssimo. Sejam eles quais forem, hein? Está bem? Até já.